Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o ponto fantasia número 182. Esse ponto, ele é múltiplo de 8 mais 1. Então, primeiramente, eu faço 8 mais 8 mais 8 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, para começar, vou fazer uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha. Vou pular 1, 2, 3, aqui no quarto, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, 2. No mesmo lugar, 3 pontos altos, uma correntinha e novamente mais 3 pontos altos, 1, 2 e 3, uma correntinha, 1, 2, 3, aqui no quarto, um ponto baixo. Então agora é só repetir, uma correntinha, pulo 1, 2, 3, aqui no quarto, faço novamente meu leque de 3 pontos altos, uma correntinha e 3 pontos altos. Aqui. Uma correntinha, pulo 1, 2, 3 aqui no quarto, um ponto baixo. OK? Vai ficar assim. Então, a segunda carreira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vou virar. Aqui no meio do leque, vou fazer um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas, um ponto baixo aqui no meio do leque. 1, 2, 3 correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo. OK? Então, a terceira carreira. Faço as 3 correntinhas, viro. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto alto. 2, 3 pontos altos. Uma correntinha, um ponto baixo aqui no ponto baixo. Uma correntinha aqui no ponto alto. Eu vou fazer meu leque. Aqui um ponto alto, 2, 3, uma correntinha e novamente mais 3 pontos altos, 1, 2 e 3, uma correntinha de espaço no ponto baixo, faço um ponto baixo, tá? Uma correntinha. Aqui eu vou pular 1, 2, 3, aqui no quarto, um ponto alto, 2, 3 e 4, ok? Então, a próxima carreira, vou fazer uma correntinha, vou virar aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto baixo, 1, 2, 3 correntinhas, um ponto alto aqui no ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas, um ponto baixo aqui no meio do leque, ok? 1, 2, 3 correntinhas, um ponto alto aqui no ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas e aqui no último ponto, um ponto baixo. Então agora é só repetir a primeira carreira, tá? Uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, uma correntinha, aqui no ponto alto eu faço leque. Então é assim que eu vou fazer esta carreira e as demais, ok? Deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.